Edu, essa aqui que eu vou... Nossa, essa aqui eu vou cortar na mão, pai. Só bati. Uai, uma linha. Credo, vou pegar pra mim mesmo, filho. Uai, tem alguém comendo minha linha aí. Vou lá ver isso agora. Credo, estourei no norte. Vou levar essa linha tudo, paizão. Eu sei que tá roubando minha linha, né, menor? É sua, mano? Não, mano, eu ia levar lá pra você agora, hein? Não, mano. Ah, ia devolver. Foi mal, mano. Então toma essa aqui, então. E dá minha linha aqui também.